A Prof. Elaine vai ensinar como faz a letra A. Sobe, desce e faz um traço no meio. Muito bem, essa é a letra A. Vamos tentar de novo? Sobe, desce e faz um traço no meio. Muito bem, você conseguiu fazer a letra A. A letra A tem dois sons. O som da letra A. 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 Palavras com a letra A. Anel, água, árvore, asa. O outro som da letra A. Ã. Ã. Palavras com a letra A. Âncora, anjos, antena, anta, andar. Agora, capriche nas atividades. Beijinhos!